E o super sorteio mensal do mês de junho está maravilhoso. Simplesmente uma AK-47 Wild Lotus, uma Glock Emerald e todas as facas Gama Doppler do CS, incluindo Butterfly, Karambit, M9, Baioneta e muito mais. Esse super sorteio está avaliado em R$95 mil. E para participar, basta depositar no csgo.net utilizando o cupom CALVO e preencher o formulário que o link está aí na descrição. Cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Eu ia fazer 150, mas eu vou lançar 200 doll aí, mesmo com a derrota da G3X, velho. 200 doll, foi. Stringer LOL, csgo.net, cupom calvo, 30% de bônus, $200 vai virar 260 e a gente vai tentar fazer aquele profit relâmpago de novo. Vamos ver se vai dar bom. 200 doll vai virar 260 porque o cupom calvo dá 30% de bônus. Seu pagamento foi feito com sucesso. 260 doll e o bagulho vai ser aqui, ó, irmão. Igualzinho na conta do outro inscrito. É 10 e toma. 8% de chance de vir uma faca. Fé. Duas facas, porra, de novo. De novo. Irmão, isso é csgo.net, isso é cupom CAL. De novo, segunda conta que nós entra hoje, abre 10 caixas e vem duas facas. Nessa Easy Knife aqui. Essa caixa custa 11 doll, nós tava abrindo assim, pá. Aqui nós vai pegar a faca, certo? Aqui nós troca por uma luva. Deixa eu ver que luva que tem da hora, velho. Tem essa Convoy e tem essa Smoke Out. Eu acho que a Smoke Out é mais da hora, né? Vamos nela. Aí, faca e luva pro inscrito com 10 caixas. De novo, navaja não. Navaja sim. E, guys, aqui pega a visão. Nós vai fazer um negocinho aqui. Take the Vision. 8%. Calma aí. 1. Tá. 2. 3. 4, 5. Não, eu ia só 5, velho. Vai pegar esta porra também. Tá, tá, vamos lá, de novo. 1. Não! Pega esta porra também. 1, 2, 3, 4. Que isso, velho? Pega essa porra também. Eu quero abrir mais 10, tá ligado? Só que eu tô tentando esquipar uns heads. Só que pelo visto não tem head, é só green nessa porra. Só que eu tô com medo de ir direto e não vir, tá ligado? 1. 2, 3, 4, 5. Puta merda! Ó, mais um ganhou aqui, ó. CH que Bambone. Ganhou faca também. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pronto, agora é 10 dela. Não sei se vai dar bom, mas a minha estratégia é eu conseguir skipar 10. Bora, clã, mais 10. Ai, não veio nenhuma. Skipamos green, né, velho? Skipamos green. Tá bom. Tá legal. Skipamos green. Opa! Legal, tá ótimo, velho. Tá ótimo. CSGO.net, cupom calvo. Ganhamos 3. Isso mesmo, 3 facas pro inscrito. Foi a navaja, a outra faca que a gente trocou pela luva. Essa M4 de R$25, essa 12 de R$34, essa Bison de R$25, essa Alp de R$25. E ainda vai vir essa Paracord. Vamos ver quanto que a gente forrou aqui pra ele. Ainda tem as caixas grátis. Pô, essa caixinha fez a good demais, hein? Oh my god! Ok. Oh my god! Ainda não chegou a outra faca. Mas, guys, é o seguinte: ganhamos pra ele 534 mais 641 mais 25, 35, 25 e 25. Mais essa faca aqui: R$615. R$1.900, 355 doll, mano. Duas facas, uma luva e mais um monte de skin. Ele não tinha nenhuma skin. Agora ele tem um inventário de R$1.900. CSGO.net, cupom
Calvo, 30% de bônus no seu depósito. Chama. Ainda tem os sorteios diários, sorteio mensal, sorteio especial. Naquele jeitão. Dá-lhe. Ah, irmão, vai ter que ser. Toma aqui, ó. Toma duas facas então, Patu. Oh, é isso, é Profit Relâmpago. É Profit Relâmpago, csgo.net, cupom CALVO. 30% de bônus. 80 dó, ainda tem dó pra uma luva. Ah não, aqui vai dar pra pegar uma faca e uma luva. Ah não, não vai não. Vai ser duas facas mesmo, duas facas igual, irmão. As gêmeas. Duas facas gêmeas, Patu. 80 dó, calma aí. O que que nós... Não, 80 dó, vamos na rapidez aqui. Já começou o jogo lá, velho. Ai, o que que nós faz? Eu não sei se eu vou atrás da luva. Se eu... Ah, vou garantir, velho. Eu vou garantir, velho. Cadê a Spirit? Ih, essas duas aqui não tá podendo. Por que falou que não pode? Por que que não tá podendo pegar essas duas? Eu vou deixar na conta aqui, depois ele pega. Spirit. 3, toma. Você não pode fazer troca na Steam. Pô, irmão, você não pode fazer troca na Steam, não, hein? Toma, mais 75 dó. Ainda tem mais 12, tá? Ainda tem mais 12 dó. Calma, calma. Isso aqui é CSGONET, cupom CALVO, irmão. Toma mais uma caixinha aqui. Vamos ver se vem outra faca. Ah, tá bom pra caralho. Vamos ver quanto que nós ganhou pra ele nesse Profit Relâmpago na conta de um inscrito? 280 dólares. 280 dólares em 8 minutos de gravação de vídeo aqui, em, porra, quase nada de tempo. Agora vamos fazer isso aqui e vamos assistir o jogo da G3X. Se a G3X ganhar, é mais 150, mais 400 dólares na conta de um inscrito.